alguma dessas competições o Magnus foca mais? A gente... Porque você falou que tem um lance regional, né? Que é o que a gente convive, né? No dia a dia, né? O estado, a região, São Paulo, Sorocaba. Mas tem alguma que ele foca mais? Liga Nacional, por exemplo? A Liga Nacional é o grande objeto de desejo. É como se fosse o Brasileirão, vamos dizer assim, né? É o grande torneio, né? Mas acontece, por exemplo, quando a gente disputou os mundiais, ano que tem Mundial, Libertadores e Mundial, não tem jeito, você acaba focando mais na competição internacional. E ainda bem que a gente foi 3 vezes e ganhou as 3. Então a gente tem essa mística de quando vai, ganha. Mas a Liga Nacional é uma das mais importantes. E a Copa do Brasil hoje está muito forte. A Copa do Brasil também está muito forte.